Vamos conferir o que teremos amanhã aqui em Santa Ceia Awakening. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo aqui no canal do Ney e bora lá. Amanhã vai ter a convocação temática, né, da lista de desejo, onde nós poderemos escolher qualquer personagem que a gente desejar que esteja na lista, né? Igual eu mencionei ontem, eu coloquei aqui no Nameplay as melhores opções, né, algumas estratégias, caso você tenha um código fechado, para você ir no banner, tá certo? Lembrando que o gatinho é na próxima segunda-feira, então fica ligado referente a isso também. Caso você não tenha visto o evento, né, ele veio em dezembro, eu deixei lá no NCL, vou deixar indicado esses dois vídeos nos cards, para você conferir como é a temática, né, de você coletar frags, porque caso venha com a mesma temática, né, eles não façam nenhuma alteração, você não coleta frags, você pega alguns itens para trocar por frags. Então, cola lá no NCL caso você não lembre desse evento ou não tenha participado, já que ele veio em dezembro, beleza? Então, outro detalhe, né, que eu já mencionei para vocês, é frente ao gato da fortuna. Então, verifica se você vai flopar o seu gato ou não, porque aí qualquer coisa só dá tiro na segunda-feira. A única coisa que eu não lembro é se ele vai ter restituição, né, de 3, 10, 40, isso aí eu não recordo. Poderemos ver amanhã a partir das 10 da manhã. Seguindo aqui, teremos aí nova Despertar da Armadura, né, que agora vem na Semana do Gato da Fortuna, podemos dizer assim. Ikki Divino e Yodskilla. Então eu já tenho vários baús aí prontos para eu abrir comum, tenho mais de 100, né, que eu vou fechar todos os meus classe A atualmente e B. Eu só estava esperando o Yodskilla para abrir, ele é o último classe A lançado que nós não temos aqui no servidor global. E o Ikki Divino, aquele Despertar da Armadura que não é tão interessante, né, à primeira vista, ele vai servir para alguns combos, é mais ou menos como o Ser Divino. Você sempre vê o Ser Divino no PVP? Não, porque ele não é tão fácil se encaixar em várias formações, e personagens que não encaixam em várias formações não seria prioridade para quem ainda tem várias opções, como temos o Afrodite, um Rada, que encaixa em várias opções de formações, por exemplo. Então o Ikki Divino ele fica para algumas formações bem peculiares, então se você não tem aí vários despertares de armadura, cara, isso daí é uma coisa que você pode aguardar. Eu joguei um pouquinho só com ele lá no servidor chinês e é estranho, né, pra falar a verdade. Já vi alguns combos dele, pode parecer no Jamiel, porque ele vai aumentar o seu dano e tal, talvez ele pareça no Jamiel daqui 2 semanas, mas não é aquele personagem que, cara, vale você ficar gastando aí suas gemas, os seus baús. Eu, como agora estou decidido a fechar todos os CRs, né, já estou fechando todos os CRs na minha conta, eu só vou ficar praticamente sem o Ikki, sem o Nebulosa e sem o Ser Divino, até que apareça algumas armaduras deles, para eu conseguir 4 peças deles, pelo menos, para eu fechar eles. Se vir, vai vir restituição, show, né, do treinamento aqui, né, como é de praxe. Lembrando, 3 baús raros todo dia, vai vir esse evento amanhã também. E é isso que eu vou falar sobre o Ikki Divino. O Ikki Divino ainda está top PvE, você despertar ele, ele vai melhorar aí talvez o dano no PvE, caso você não use o Isaac de Crack, né, no combinho, ele vai melhorar aí seu dano. E ele já consegue transformar sem dar ataque básico, né, se eu não me engano. Eu não sei se tem interferência, né, que você tem que passar ataque básico ou não, né, já que no servidor chinês do Duelo Sagrados é full 5 teste. Mas é isso, vamos conferir amanhã a tradução do Ikki Divino, né, se tem interferência com ataque básico ou não. E na quinta-feira eu vou fazer uma review aqui no canal pra vocês, beleza? Do Ikki Divino, pontos fortes, negativos e por aí vai, né? Então vamos lá, continuando aqui, novo modo sala PVP personalizado. Será que é aquele modo que a galera tá falando que a gente consegue fazer torneios entre amigos, não sei se tem entre inter-servidores, isso iremos descobrir amanhã também, mas teremos aí uma nova sala de PVP. É, mudança para a interface do Easter, eu não sei o que é essa mudança de interface. Enfim, vamos para o próximo. Alguma coisa vai mudar aí, né, galera? Não sei o que, que é. 5. Novos eventos. Alquimia do Continente. Essa Alquimia do Continente é aquele que tem um mu que você faz troca de itens por algum outros itens, né, que já veio de flores para trocar por outras flores. A última vez tava a galera bem hypada com o tesouro do GM, né, que você pegava lá, aquela que a gente tem um tanto pra pegar baúzinho de tesouro do GM, né, pra gente fazer mais tesouro do Grande Mestre diariamente. Então, não sei se eles vão repetir alguma temática ou eles vão trazer novos itens para nós trocarmos, né. Geralmente a troca a gente sai no prejuízo, mas dependendo aí, se a gente tem alguma coisa em abundância, a gente não sabe o que vai fazer, a gente troca lá. Então esse aí é o evento da Alquimia.
recompensa de rebate do pano é a restituição, né, do lançamento aqui do Ike Divino, Gato da Fortuna, que será na próxima segunda-feira. E referente a eventos, é somente isso mesmo, é que eles não falaram de troca limitada. Quando lança aí o Despertar da Armadura, a semana é bem fraquinha mesmo. O que pode salvar aqui é a Alquimia do Continente e a troca limitada, que talvez possa aparecer aí, né, que tá aparecendo quase toda semana. A troca limitada, vamos ver se vai aparecer aí também. E a gente tá na semana do... E lembrando, hein, dá pra comprar ainda o seu PVP Melee. Se você não comprou os bilhetes do PVP Melee, cola lá porque a tela ainda tá à disposição. Aqui eles falaram também que a gema astral por tempo limitado, que é a gema limitada, não será exibida no inventário. Você pode consultar a joia astral por tempo limitado, propriedade na interface de sorteio de cartas. Aqui eles estão falando que a gema limitada aparecia lá no inventário, né, eu nunca percebi isso, mas que ela vai parar de aparecer lá, por ser talvez um recurso temporário, isso vai aparecer também lá na interface de invocações. Tá, agora temos nossas perguntas, nossas respostas, mas eu espero que vocês estejam curtindo a vibe do vídeo para deixar aquele like, aquela inscrição e, se possível, compartilhar, beleza? Mas antes de irmos para lá também, tá, ainda tá rolando o evento, né, do Santuário Comentarista, então se você quiser dar uma moral aí para mim, né, ou para algum outro youtuber de preferência BR, para valorizar os BR, é diariamente, tá? Então se quiser deixar lá o like aqui pra mim, pra GT, quem sabe algum dia me patrocinar em algum vídeo, já pensou? Ela fala assim, ah, vou deixar o NEM aqui menos pobre, e aí eles me pagam pra fazer algum comercial. Aqui também é uma ótima oportunidade da galera saber que eu sou reconhecido aqui no YouTube. Então se você quiser dar uma moral pro canal, não esqueça de ir aqui diariamente, se possível, e dar uma curtida aqui pra mim, beleza? Então feito aí esse recadinho aí pra vocês, né, o lembrete. Então vamos continuar aqui com minhas perguntas e minhas respostas. É, o Odisseus quebra a habilidade, não quebra o escudo. Aqui a galera tá falando que tava com bug, né, do nosso Odisseus não quebrar os shields, né, do Xion, do Shiryu Divino, acho que do Mu também. Eu recebi alguns comentários referente a isso. E eu falei que provavelmente eles iriam consertar na próxima atualização, né, que eles só atualizam o jogo nas quarta-feiras e deixa o jogo bugado uma semana. Então já tá falando aqui, será consertado amanhã também. É, no caso aqui, ó, Legião Masmorra do Touro, né, do Aldebaran. A cura do chefe está chipada, sei lá, poderia traduzir como zicada, não sei. Vamos consertar depois da manutenção de amanhã, beleza? Então tem dois bugs aqui que eles perceberam que eles vão corrigir. Então é isso, galera, esse aí foram o que nós temos aí de atualização para amanhã. Vocês ficaram hypados com a atualização de amanhã? Vocês ficaram hypados aí com o lançamento do Ike Divino e do Yogscylla? Vocês vão correr atrás do Ike Divino ou vão pegar algum outro personagem que vocês acham melhor? Deixa aí nos comentários. Agora, para mais vídeos, vocês estão ligados, referente aos banners, tem os vídeos indicados nos cards, dos vídeos de ontem, né, do Nameplay e do NCL, tem outros vídeos também, tem esses vídeos aí na tela, caso você queira ver também, fique à vontade e nos vemos no próximo vídeo ou na live hoje entre 1 a 4 da tarde. Estarei online lá na roxinha, link na descrição. Valeu e fui!